Tudo bem? Espero que sim. Hoje eu vou estar gravando o vídeo que hoje eu vou fazer troquinha de Feeder Toy. Só que essa troquinha de Feeder Toys vai ser no jogo, tá bom? Gente, tem vários poppet, ó. Aí tem várias opções para a pessoa escolher. Tem de uva, desse controle de jogo. Aí tem o que? Tem recusar, tem para você botar mais e para você aceitar. Então, gente, se vocês quiserem que eu instale um jogo testando Feeder Toys, né? Que tem o Squish, que tem os Feeder Toys, que tem os Poppets, que tem também o Spinner. Aí você diz aqui no comentário, vai deixando seu like, se inscreve no meu canal e ativa o sino de notificações. E hoje não vai ser vídeo de... Hoje, gente, eu esqueci. Hoje não vai ser vídeo de PKXD. Hoje vai ser esse vídeo. Se você não tiver conseguindo a minha voz, desculpe. E, gente, também nesse vídeo, nesse jogo tem anúncio. Então, algumas vezes vocês vão ter que... Vou dar isso aqui. Eu vou querer mais. Mais. É perdendo poppet, ganhando muito poppet. Mais. Ele quer mais, eu vou dar isso aqui. Aceitou, ele aceitou. Vai acabar esse vídeo por aqui, tá? Um beijo da menina. Até o próximo vídeo. Tchau, gente. Espero que você tenha gostado muito desse vídeo. Foi curto, mas porque eu não tava gravando alguns dias vídeo pra vocês. Mas hoje foi um jogo muito bom, que foi de Poppet, que eu acho que vocês gostam muito. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau.